Soran era um anagrama, foi isso que ele me disse. Disse também que pagou um preço muito alto para conseguir o relógio. Ele tirou do bolso de seu paletó uma pataca, toda de ouro. Notei que um dia ela teve uma tampa de proteção. Jura que o mesmo pertenceu ao professor Soran. Eu perguntei quem diabos era Soran. Ele me disse que Soran era um anagrama. Ele retomou o relógio de minhas mãos e o devolveu ao bolso interno de seu paletó.